Ô mãe, cheguei em casa, mãe. Tô bem, cheguei. Filho, você tá bem, filho? Ô mãe, tô só um pouquinho, é que eu tô cansado, vou comer aqui. Mas, segura o homem, peraí, quase cai, menino, quase cai. Eu acho que eu vou dormir logo, não vou comer não. Vou pro quarto agora dormir, mãe, que eu tô com sono. Eita coisa, quase cai de novo. Nós trupica, mas não cai. Vontade de vomitar. Corre, senão eu vou vomitar na cama. Ai! Segura, alguém me segura aqui, meu Deus, pelo amor de Deus.